você foi pego de surpresa. Nunca vi tanto assim como está agora. Já apanhei neve, mas com esta quantidade. Ainda acho que vai nevar amanhã. Vai dar nevão. Acho que vai. É, eu acho que sim, vai dar nevão amanhã. Você não pega neve, menos um. Menos um. Registra aí no